Pessoal, dei uma paradinha aqui para mostrar para vocês que paisagem mais linda. Vou dar uma andadinha aqui e mostrar para vocês. Vocês vão ver que paisagem mais linda. Vale a pena vir aqui e conferir, porque a gente fica no estresse do dia a dia, só trabalhando. Vale a pena tirar o final de semana para vir comer da natureza. Não tem dinheiro nenhum que paga isso aqui, ó. Viu? Beleza? Imagem. Mostrar a imagem para vocês aqui perfeito. Dá gosto de vir e ver. Meio perigoso. Perto da rodovia. Passa carro um atrás do outro. É meio embaçado, mas fazer o que, né? Tem que arriscar, né? Mas que é lindo é a imagem. Vou virar a câmera aí pra vocês estarem vendo. Dá gosto. Vale a pena arriscar. Mostrar, vou virar a câmera pra vocês verem a paisagem. Vocês estão vendo aí? É da hora. Imagem que é linda. Dá vontade até de pular agora. Esse calor aqui, tomar um banho aqui deve ser bom demais. Dá vontade. Pior que eu tô em cima da ponte aqui, tem balança tudo. Ainda uma balança que dá até medo. Hein? É feio aqui, viu que situação. Tem balança. Balança com força, viu? Quem tem medo não passa aqui não. Dá vontade de pular ou não dá? Vocês viram, né? Pular daqui de cima deve ser massa. É baixinho, ó. Olha aí pra vocês verem, ó. Não é muito alto não. Vocês... Quem é meio cabuloso. Vou dar uma paradinha aqui, depois eu continuo filmando, que eu vou chegar ali na cidadezinha, depois eu continuo.